Agora sim, hein? Liberado. Olá, tudo bem? Tudo bem? Gente, boa noite, viu? Boa noite já, né? Passa Boa rápido, né? noite. Boa noite. Vocês estão bem? Tá todo mundo com a cabeça boa? Porque não é só o físico, né? Hoje em dia é a cabeça, gente. Eu falo que não adianta só cuidar do físico. Eu acho que hoje tem que cuidar muito da cabeça, que a gente adoece fácil, né? Todo mundo, né? É muita informação, as redes sociais, Instagram, tudo mundo é feliz, tudo mundo é bem sucedido, ninguém tem problema. Ilusão, ilusão, porque a vida é igual para todo mundo, cada um com as suas batalhas, né, gente? Gente, prazer em conhecê-los, viu? Mais que um professor, vocês ganharam um amigo. Eu tô aqui para ajudar, tá bom? Certo. O que que tá acontecendo? Delaias, é isso, né? Delaías. Gostei, nome diferente, né? A mãe escolheu ou foi o pai? Ou é a mistura? Foi meu pai, isso é bíblico. É legal. Um nome bíblico. Que legal, que bacana. É um nome bíblico e teve uma participação importante, se eu não me engano, né? Eu acho que a participação foi aquele homem que acabou ajudando com as suas ovelhas, é isso? Ou estou fazendo confusão? Uma comunidade, não foi? É, tem uma história, tem no meio aí da Bíblia, da história bíblica, tem Tem essa história, né? essa função dele. Se eu não me engano, né, não sou um grande conhecedor do assunto, mas eu acho que ele doou as ovelhas, né, porque a comunidade estava passando fome, não sei se é isso, não me recordo. Depois eu vou pesquisar. Tá certo, Gente, fica à joia. vontade, vocês ganharam um amigo aqui, tá? Não tem frescura não, tá bom? O caso aqui é de um inventário. Inventário. Aí, para conhecer a história, é uma família, aí tem um casal, cinco filhos. Aí a mãe faleceu, entendeu? Entendi. Em 2019. Agora o pai já tinha, antes do casamento, quatro filhos. Aí ela faleceu em 2019, e a maioria dos bens era no nome dela, inclusive tinha uma empresa, agora o capital social, 47 mil, que não foi atualizado, que tem bens que vale muito mais do que isso. Aí nessa empresa tinha um imóvel, tem um imóvel que o valor venal na prefeitura é 158 mil. 158 mil. É, mas são um prédio, 44 apartamentos, tem outras construções nesse terreno. Agora, na prefeitura tem registrado só 300 metros quadrados de construção. 300 metros quadrados. E o terreno é 2.670 metros quadrados e tem essas construções que dá em metro quadrado muito mais, entendeu? Isso é um bem. Isso é um dos bens. Aí tem o outro que é no nome do pai, que é a casa que ele mora. E na prefeitura, o valor é de 114 mil na prefeitura, 14 mil. Aí tem esse prédio que era a empresa. Esse prédio não é registrado em cartório. É só na prefeitura, é uma posse. Entendi, a posse, né? É um imóvel sem escritura pública, né? Sem registro, Sem né? escritura pública. Entendi. A casa que é a moradia que era a moradia do casal, né, que agora é só do pai, é o mesmo jeito, é uma posse, só é registrado na prefeitura. É posse, não tem E escritura gente, pública. e não fiquem envergonhados, porque a verdade é uma só, né? A pesquisa revelou o ano passado que no Brasil 70% dos imóveis são irregulares. É uma verdade, né? Então é normal, né? Todo mundo compra posse e vende posse, só, né? O outro imóvel é um ponto comercial. Na prefeitura o valor é baixo, é 22 mil. Na prefeitura, agora ele tem um valor maior, entendeu? E esse Entendi. imóvel ele é registrado na prefeitura e no cartório. Ele tem a escritura no cartório, é escriturado esse imóvel. É o único que é escriturado. Agora, na prefeitura é no nome da Decujo, né? Ah, tá. E no cartório tá no nome do esposo.
nós temos a regularização registral, que é no cartório de imóveis. Lá, de fato, eu falo que é o que interessa, né? Porque lá a gente é dono só no cartório de imóveis. Na prefeitura, às vezes a gente consta como proprietário, né? Contribuinte, normalmente é contribuinte. Claro que ajuda a regularizar, mas é uma regularização diferente, né? O ideal é a gente sempre regularizar o imóvel registral para conseguir realizar na prefeitura. Por isso é importante sempre. Agora me fala uma coisa, então deixou, foram 6 imóveis, não é? Olha, tem esse que é na prefeitura da empresa, que era uma empresa individual, que era no nome da Depujos. Aí tem a casa da moradia, tem o ponto comercial, que é registrado em cartório, que está no nome no cartório, está no nome do esposo, e na prefeitura da Decujos, e reboque, um reboque que era de R$3.000, e um valor em conta de R$155.000. E tem o terreno no município que vale uns R$10.000 no município vizinho. Aí são esses os bens. Foi dada entrada no cartório, no inventário, não foi arrolamento comum, nem sumário. Foi dada entrada no cartório, no inventário, e em 2019. Sendo que no final, que pagou o ITCMD, tudinho, foi para a fazenda, pagou os impostos, pagou o selo do cartório, do processo de inventário, tudo. No final, aí não foi assinado, não concordaram, tinha alguma coisa fora, questão de valor que estava defasado, aí não concordaram. Aí ficou sem ninguém entrar em um acordo, e até que o cartório devolveu a documentação, não tinha como segurar mais, e está assim. No... Entendi, na verdade tinha tudo para ser um inventário extrajudicial, porque não tem menor, não tem incapaz. Sim. E até então não tinha litígio. Aí começou a bagunça, né? É fogo, né? Um herdeiro concorda, o outro não. O ser humano, cada um pensa de um jeito. Ou seja, o cartório devolveu. Falou, não dá para fazer porque tem litígio. E a situação hoje, gente, é essa. Então, não foi feito o inventário judicial, né? Não. Ô, doutor, só um instante. Só a gente só queria acrescentar que, diante disso tudo, a gente... Alguns irmãos meus, no caso, são cinco irmãos por parte de pai e mãe e 4 por parte de pai. Aí a nossa preocupação sempre foi de fazer o extrajudicial, foi de garantir a eles, garantir a gente, né, de que esse inventário nos daria segurança, que amanhã depois ele não viesse questionar. Porque assim, como... Muitas, a gente deixaria de pagar alguns impostos, tal, tudinho, tal, são só coisas de acordo entre si. Aí, na verdade, a gente queria até fazer esse inventário extrajudicial, mas a gente queria uma segurança de que forma a gente poderia fazer. Porque o senhor sabe, se for escriturar isso tudinho, se for, vai de São Pierão. E demorado, né? E demorado também. Quando o inventário é litigioso, ele é demorado porque um herdeiro questiona, um herdeiro você não consegue citar, aí tem que procurar em outro lugar. Tudo que é litigioso, podendo fugir, quando dá, é bom, né? E hoje, como que tá a família? Tá, a família se dá bem? São unidos? Ou tá todo mundo brigado? Como que tá a situação? Não, tá todo mundo unido. O que preocupa a família é exatamente isso. Vamos assinar, vamos. Mas a gente quer uma segurança de que? De que no futuro aqueles outros 4 irmãos não vai haver nenhum questionamento, apesar que não é da mãe dele. Mas como se trata de algo que meu pai construiu com ele, e vai ser uma coisa extrajudicial em acordo, a gente precisaria fazer uma coisa que assegurasse, entendeu? Que esse inventário não precisasse escriturar, não precisasse ficar entre a gente mesmo, um acordo entre a gente para que valesse. E os irmãos assinarem? Apesar que a gente não quer deixar os outros de fora, que também alcançasse o direito dos outros. Entendi. E os outros irmãos, né? De parte de pai, né? Sim. De parte de pai. Também se dão bem? Ou como que tá? Ou é mais afastado? É um pouco mais afastado, mas se dão bem. A gente se dá bem. Tem respeito, né? O interesse da gente não era
deixar ele de fora. Porém, para evitar essa questão de que esses bens pagariam os impostos muito altos e a gente não teria como pagar, e a gente sabe disso, aí a gente tentou fazer um acordo entre os cinco, que na verdade está se tratando do inventário da minha mãe. Meu pai ainda está vivo, mas aí a gente quer essa segurança e garantir a eles também. Entendi. Mas como se trata de uma coisa extrajudicial, consultando alguns advogados, eles disseram, não, pode fazer de gaveta e tal. Já outros dizem que não pode, porque depois que sair isso vai ser refeito e desfeito. Aí eu vi um senhor aí, um professor que já dá aula aos advogados. Eu digo, só um cara preparado para dar uma orientação a gente, para dizer assim, o caminho é esse. Conta comigo, sim. Deixa eu perguntar mais algumas coisas para poder ajudar vocês, que eu quero proteger vocês. Me fala uma coisa, esses imóveis hoje, como está a situação deles? Eles estão alugados, estão emprestados? Como funciona esses imóveis? Como está a situação deles? Esse que é da empresa, que está no nome da empresa, na prefeitura, tem um contrato com a prefeitura, que ela, após a morte, ela pagou ainda na conta da empresa um ano, mais ou menos, e parou, quer que resolva a questão do inventário para fazer o pagamento. Entendeu? Aí tem uns 3 anos lá de aluguel sem pagar esse imóvel. Entendi. Aí esses outros apartamentos do prédio é alugado. Aí esse que é no nome da... Esse imóvel comercial, o outro que é no centro, o imóvel que eu falei, que é registrado em cartório, aí ele está alugado. Hoje esses imóveis, então... muitos estão alugados, a maioria está alugado, e o que não está alugado está fechado. Não tem nenhum herdeiro morando nele. Não, não. Sabe por que eu falo isso, gente? Porque o inventário litigioso ele é demorado. Cansativo, ele se torna mais caro. E levar para o inventário um imóvel irregular, o imóvel irregular sem registro, o inventário não regulariza. Quando a gente faz o inventário de um imóvel irregular... o falecido, nosso ente querido, falecido, ele tinha posse. Então, o que eu quero dizer é que o inventário por si só não regulariza imóvel nenhum. Muitos advogados, eu ensino isso nas minhas aulas, nos meus livros, fazem inventário de imóvel irregular, mas só faz o cliente gastar dinheiro. Porque quanto mais patrimônio eu junto no espólio, quanto mais eu aumento a quantidade de patrimônio, mais caro fica o inventário. Então, eu deixo o inventário caro e acabo não regularizando o imóvel. Então, o imóvel irregular, o que dá para fazer? Ou fica com ele irregular, porque a lei do inquilinato permite que o possuidor possa alugar, os herdeiros se tornam possuidores, né? Então, fica do jeito que está, ou corre atrás para regularizar de outro jeito. Talvez esse outro jeito mais correto, menos oneroso, é o usucapião. Eu costumo dizer que o imóvel irregular nós levamos para o inventário quando a situação é litigiosa, para ninguém omitir o bem, para que o herdeiro não faça abuso de capião com posse exclusiva, né? Então, tem um herdeiro que mora naquele imóvel irregular, ele vai e faz uso de capião. Então, para evitar isso, eu levo para o inventário. Essa é a regra, né? Se de fato esse imóvel é irregular, às vezes não precisa levar ele para o inventário, porque só vai fazer gastar dinheiro. A não ser que o bem, o valor é baixo, alguma coisa assim, mas deixa o inventário mais caro. Agora, esse documento, gente... Que vocês têm ideia de fazer para que os outros irmãos, né, amanhã ou depois não peçam nulidade, eu entendi a preocupação de vocês, claro, para que os outros não ingressem com a ação, falam, quero a nulidade, eu também tenho direito, vocês não querem dor de cabeça no futuro, né? Então, o ideal, gente, é fazer o quê? A escritura pública de inventário envolve os herdeiros e meeiro e meeira, mas pode conversar com o tabelião e o escrevente para fazer documentos anexos. Dentro desses documentos anexos, declaração de ciência ou declaração de renúncia de qualquer direito. Mas aí que está. O contato com os outros irmãos por parte de pai não é tão próximo, né? Será que eles assinariam um documento desse? Porque assusta, né? Renúncia de direitos, tudo bem, dá para justificar. Ó, os imóveis tais, se tiver outros imóveis e descobrir, tudo bem, você tem direito. Mas os imóveis tais, não. Será que eles assinariam isso, uma escritura pública? Não, assinaria não. Não assina. Eu falo porque não assina. O ser humano é fogo, né, gente? O ser humano, ninguém quer perder um real, né? E às vezes não é que vai perder. Não vai perder porque não tem direito, mas não quer renunciar a nada, né? O ser humano é complicado. Hoje eu orientaria vocês, gente, fazer um inventário.
faz o inventário consensual. Eles não são obrigados a assinar esse inventário. O cartorário, o tabelião, pediu para eles assinarem alguma coisa? Não, né? Não, não. Porque ele não tem nada a ver com esse. Não tem nada a ver, é. Eu falo isso porque às vezes o tabelião tá. Infelizmente, né? Tem profissionais e profissionais. Então você pega um tabelião, um escrevente meio atrapalhado, vai. Tem outros irmãos? Então pede para assinar. Sei lá, as pessoas inventam as coisas do nada, o juiz cria as coisas do nada. Mas... Então não é difícil um cartório querer criar também. Mas, gente, eu faria o quê? Muita sinceridade, muita propriedade no assunto, com base nos meus livros. Eu quero o bem de vocês, eu quero que vocês tenham paz. Eu faria o inventário, porque já que foi combinado fazer o inventário extrajudicial, é o mundo real. Faz o registro, porque a gente é herdeiro enquanto não faz o inventário. A partir do momento que a gente faz o inventário judicial ou extrajudicial e registra, a gente deixa de ser herdeiro e passa a ser proprietário. Como nós temos outros irmãos, então se torna coproprietário. Então vocês seriam coproprietários. Isso é importante, porque gera segurança jurídica. Quem quer fazer mal para nós, gente, a gente não tem escolha, não dá para evitar. Se eles quiserem fazer mal, no sentido de fazer uma ação declaratória de nulidade, petição de herança, tem umas duas, três ações, anulatória, ação declaratória de nulidade e ação de petição de herança. Seriam as três ações que eles poderiam fazer. Se eles quisessem fazer ou fizerem essa ação, vocês vão se defender com base na lei. Juiz, eles não têm direito. Como que eles querem a nulidade de uma coisa que eles não têm direito? Filhos com um outro relacionamento. Então, da defesa, dá para explicar muito bem isso. E explicando muito bem isso, eles vão perder a ação. E ainda vai gerar sucumbência se não tiver justiça gratuita. Veja só, eles não estão para entrar com ação. Eu sei, eu entendi. O negócio é a preocupação lá na frente, né? Lá na frente. Mas hoje não tem a questão de eles fazer um inventário agora e ele não concordar e entrar. Não, porque o pai está vivo. Está consciente. Aí ele é o herdeiro, entendeu? Entendi. Aí ele pode fazer o que quiser, mas não é essa questão de briga com eles agora. É que façam uma coisa que fique seguro. Eu sei. É aquela pulguinha que fica atrás da orelha, né, gente? Aquela pulguinha que fala, se o pai falecer, amanhã vai que eles vão questionar, né? É uma pulguinha que fica atrás da orelha, né? É uma preocupação, né? Eu sei. Mas, gente, o que eu faria? Eu faria o inventário, acho que tem que dar andamento. O inventário, se a gente não faz em 60 dias, ele vai ficando mais caro, né? Passou 180 dias, ele fica mais caro, porque tem multa. A multa é cobrada pela fazenda, né? É um tributo. Então, se tem condições financeiras, faz o inventário. Porque fazendo inventário, vocês resolvem a situação. Vocês conseguem passar o imóvel para vocês, não aquele imóvel que está irregular. Aquele ali poderia até deixar de fora, se vocês quisessem. E aí faria a regularização de outro jeito, ou através de uso capião, ou alugaria, ficaria com a posse mesmo. Mas daria para tirar esse imóvel. Fazendo inventário, vocês vão se tornar proprietários daqueles imóveis que vocês podem ser proprietários. E isso, de certa forma, já geraria uma segurança jurídica. A ideia, né, eles não têm intenção de entrar com a ação, a situação parece ser bem consensual. Se acontecesse o pior, uma fatalidade, o herdeiro muda a cabeça, né? Às vezes incentivado pela esposa, marido, vai saber. Se acontecer, essas três ações que eles poderiam fazer, fazer uma coisa, dar entrada uma coisa, ganhar é outra, e ganhar eles não vão ganhar. Porque se o tabelião de notas está lavrando uma escritura pública com base no direito de vocês, dos irmãos, de quem tem direito, vocês estão seguros de certa forma. Tabelião pode até errar, né? Escrevente pode até errar. Mas não é o caso, né? Não é o caso porque está bem desenhada a coisa. Então, gente, eu daria andamento, sim. Eu daria andamento e eu sei que é uma preocupação, mas é uma preocupação, gente, que não tem jeito. Documento, vocês podem até fazer um contrato de gaveta, mas mesmo assinado esse contrato de gaveta, um reconhecimento de firma ou uma escritura pública, não vai evitar se eles quiserem entrar com uma ação amanhã no futuro, entendeu? Outra dúvida aí. Se for pelo valor real do imóvel, se for no caso de arrolamento, seria sumário. E se colocar pelo valor venal que tem na prefeitura, que é muito abaixo, dá o comum, abaixo de 1.000 salários mínimos, não é isso? Aí o que aconselharia nesse caso aí? Se for colocar o real, vai encarecer. E seria no caso de arrolamento, seria arrolamento sumário. E esse arrolamento pode ser judicial ou extrajudicial, no caso de arrolamento? Pode sim.
O arrolamento, na verdade, é um inventário, né? Só que ele é simplificado em virtude dos valores dos bens do Montemor. Então, poderia ser feito no cartório também. Poderia ser feito no cartório também. O cartório pode fazer inventário a título de rolamento ou a título normal, né? Convencional. Poderia ser feito sim, gente. Poderia. Agora, nessa questão de valor de imóvel. O inventário, ele exige... As legislações estaduais são estaduais, né? A exigência é sempre o valor de referência. Foi criado um valor de referência que é um pouquinho acima do valor venal. Eu sempre gosto de usar o valor venal para ver se passa, quando é o inventário judicial. Quando não é judicial, quando é feito no cartório, gente, o cartório não é bobo. O cartório, o que ele faz? O cartório, ele vai ver sempre o maior valor, né? Então, o cartório, o que ele faz? Ele vai ver o valor venal, vai ver o valor de referência e vai ver um contrato. O cartório, dificilmente um cartório, ele não vai no maior valor. Porque quanto maior o montimor, maior os honorários do cartório, os emolumentos, né? Que é o nome correto. Então, o extrajudicial, ele tem uma vantagem muito grande no inventário, que é rápido. Mas a desvantagem é essa. Talvez o cartório, ele cobre um pouquinho mais, porque ele vai com base no maior documento que ele achar. Se ele vê um contrato de 100 mil e vê o valor venal de 50, ele vai no contrato, entendeu? Uhum. Por quê? Porque aumenta o montimor e aumenta os emolumentos deles, né? Do cartório. Mas tem o risco da estadual também, né? Tem. E fora isso, né? O cartório vai alegar isso. Ó, eu vou no maior valor porque é o certo para não ter dor de cabeça. Agora, quando o cartório deixa passar ou quando a gente faz inventário judicial e o juiz aceita o valor venal, corre o risco de chegar a notificação da fazenda e falar, ó, faz o acerto aí, o valor, que tem uma diferença. Acontece sim. O judicial, o juiz é que analisa o valor também, né? Hoje em dia o judiciário, cada um fica no seu quadrado, né? O judiciário, eu falo isso porque normalmente o judiciário, ele faz o quê? Ele pede para você homologar. Ele fala, ó, homologa lá na fazenda. E aí tem algumas fazendas, porque é estadual, né? É um tributo estadual. Então tem algumas fazendas que falam, não, é automático o valor, saiu no sistema, é esse mesmo. E tem alguns estados que ainda exigem que você vá no local para homologar o valor, para eles olharem, né, a certidão, olhar o tributo, a guia, né, no termo correto é a guia, para ver se está certo. Então depende muito de cada estado. Onde vocês estão, vai ter que homologar. Isso. Tanto o judicial como o extrajudicial, né? Vai ter que homologar. O bom, lá do bom do cartório, que o cartório normalmente ele faz isso, hein? Tem tabelião que faz e tabelião que não faz, mas normalmente faz. Me diga uma coisa. A gente quer... A gente quer, na verdade, resolver isso, dar uma segurança pra gente e o que puder... A gente quer resolver uma coisa sem causar danos, sem ter que pagar esses impostos que a gente não tem. Porque vai ter que desfazer, vai ser muito bem difícil. Não tem capital. Tá entendendo? Entendi. Aí o que, é que a gente quer? A gente queria ver uma solução. Se teria uma solução de a gente fazer um acordo entre si, que pudesse valer, funcionar. Eu estou dizendo isso. O senhor não tem nenhuma saída pra gente, não. Em relação ao tributo, não tem jeito, porque é a fazenda que cobra, né? Em relação ao tributo, a regra é o valor de referência, que é acima do valor venal. Agora, o cartório, não o tributo, mas o cartório em relação à fiscalização que o cartório faz, o tabelião ele fiscaliza, né? O tabelião de notas. Então, ele vai falar, olha, sempre o maior valor. O maior valor, seja o valor de referência ou o valor de um contrato, né? Um valor que apareça do negócio. Sempre vai o maior valor. E o cartório também cobra em cima disso, desse maior valor, os emolumentos. Então, em relação ao gasto, gente, a gente não tem saída. Com muita propriedade no assunto, a gente não tem. Hoje, essa situação de vocês, o que, que eu faria, eu oriento fazer com muita propriedade? É fazer um inventário. Se esses irmãos assinassem, né, uma declaração de ciência que não tem direito, ótimo. Se a gente perceber que eles não querem assinar... No caso, doutor, só um ponto aí. No caso, o senhor está falando assim. O inventário está sendo feito e ele faria algo assim de que eles estão cientes do que estão fazendo, do que a gente está fazendo. Uma declaração simples. Tem tabelião que faz, tem tabelião que não faz. A maioria faz. Uma declaração de ciência, né? Ciência que realmente
foi feito o inventário de alguns imóveis, mas não tem direito, uma vez que o direito, ah, o direito é regulamentado. Oi? E não renuncia, não. Para renunciar os direitos, ele não renuncia, não. Então, gente, eu acho muito difícil essa situação, porque as pessoas não assinam. Tem gente que assina, mas é difícil alguém que assina renunciando alguma coisa. Por isso, hoje, a situação real de vocês é o quê? É fazer um inventário, já que eles não têm que assinar nada, eles não têm direito, faz o inventário e registra. Acho que a grande dica que eu poderia dar para vocês, eu sei que às vezes falta dinheiro, caixa, né? Falta, lógico, é tudo caro. Mas, se possível, nem que tiver que fazer um empréstimo no banco, faz o inventário e registra. Porque o problema é o quê? Fazer o inventário e não registrar. Porque se vocês fizerem o inventário, fizer a escritura pública e não registrar, não adianta nada. Vocês vão ter que pegar essa escritura pública e registrar em cada cartório. Às vezes até o mesmo cartório. Mas tem que registrar, salvo aquele imóvel que é irregular, que vocês já falaram. Mas registrando, vocês deixam de ser herdeiro e passam a ser proprietários, entendeu? Porque vocês sendo proprietários, gente, é mais difícil deles questionarem alguma coisa amanhã. Me parece que não vai questionar nunca, mas é mais difícil, né? Agora, a declaração, eu não vou assinar. E outra coisa, se vocês forçarem uma situação, mas tem que assinar, vai acabar gerando uma inimizade, né? Irmão é assim, né? Ô, doutor, me diga uma coisa. Esses imóveis que a gente, na verdade, eles só são de gaveta e a gente não pode encaminhar esses imóveis para uma outra situação, não? Pode. Eu até falei sobre isso. Eu sei que muito advogada, às vezes até o cartório, né? Não, vamos fazer inventário, tem que fazer inventário, não interessa se o bem é regular ou irregular. Eu não compartilho dessa opinião. Eu falo até nos meus livros, né? Nesse aqui, pelo menos, eu falo muito, inclusive. Não se faz inventário de imóvel irregular. Por quê? Você só vai gastar, não vai regularizar nada. O inventário de um imóvel irregular, porque o pai, a mãe, né, tem o contrato de gaveta, não vai, vocês não vão conseguir registrar e passar para o nome de vocês. Porque não estava no nome do pai e da mãe, né, do nossos antes queridos falecidos. Então, o que eu faria para deixar esse inventário mais econômico, menos oneroso, menos caro? Eu tiraria esse imóvel de posse. Seja muito, seja pouco, é um valor que ajuda, né? Ah, professor Júlio, mas o que eu faço com esse imóvel de posse? Vocês podem fazer amanhã depois um uso campeão, que é muito mais barato, entendeu? E o imóvel irregular é dois, né? São dois imóveis, né? Desses bens que foram deixados, é dois? Nossa, gente, então é muita coisa. Se vocês pegarem o inventário e tirarem esses quatro imóveis que são irregulares, quanto vocês vão economizar nesse inventário? Tem o prédio que eu falei, com os apartamentos, 44 apartamentos, aí a casa, e tem um terreno que tem uma escritura pública, ele é registrado no cartório de uma cidade vizinha. Registrado, tem dois registrados e dois não. Gente, eu dou uma dica para vocês. Eu tenho uma ideia aqui, se o senhor ia concordar. Tá. Se o senhor ia concordar, a gente deixaria esses imóveis todos de fora, fazia simplesmente um inventário o mais simples possível, com quase sem nada. Mas houvesse, se o senhor pudesse, nesses imóveis que saiu de fora, porque a preocupação da gente é essa. A parte da gente que é 50%, meu pai que é meeiro, a gente quer garantir a ele que ele sobreviva de toda a renda até os últimos dias da vida dele. Aí, desde quando minha mãe morreu, que já faz 5 anos, é feito assim. Meu pai, a ele, é garantido toda a renda, 100% a ele. Tá entendendo? Apesar que ele ajuda, quando um irmão meu precisa, quando alguém precisa, ele sempre ajuda. Aí o que, que a gente faria? Deixaria esses imóveis de fora e fazia um acordão e aí poderia se organizar até uma reunião, uma coisa assim, sei lá, com parte de pai e de mãe, e um acordão com todo mundo, e todo mundo só a divisão dos bens quando o meu pai não estiver mais aqui, mas já dividido, não vai para o inventário. Aí o senhor nos daria uma ideia de um documento, tá dizendo para mim,
Ótimo, entendi, ótimo. Vou explicar para todo mundo. Boa, gostei. Nesse imóvel, ele precisa de algum documento para ser transferido na prefeitura, porque tem um contrato com a prefeitura e tem dinheiro para receber e a prefeitura está esperando. Sabe que está em processo de inventário e tal, e estão aguardando lá isso aí. E não estão pagando esse aluguel. Sabe? Aí, como é que muda na prefeitura esse imóvel, se está no nome da empresa que a Decuges era a única titular? Gente, eu gostei da ideia. O que, que pode ser feito para vocês economizarem? Né, para que seja menos oneroso. Faz inventário só dos imóveis que estão regularizados. O que, que é o imóvel regular? É o imóvel que está no nome do pai e da mãe. Esse imóvel que está no registro de imóveis não é escritura pública, não, hein? Escritura pública não faz ninguém dono de nada. O que faz alguém dono de alguma coisa, de fato, é a certidão de propriedade do cartório de imóveis. A gente tem que entender que tabelião de notas lava a escritura pública, de inventário, compra e venda. Quando eu tenho uma escritura, quando eu tenho uma escritura pública em mãos, eu não sou dono, proprietário. Eu só sou proprietário se eu levar a escritura pública e registrar, que é a mesma coisa com inventário. Se vocês fizerem inventário, vocês vão ter uma escritura pública no nome de vocês. Mas se não registrar, vocês não são donos. Então sempre a gente pega a escritura pública e registra no outro cartório, que é o cartório de imóveis. Isso é o correto. O que vocês poderiam fazer? Faz inventário só dos imóveis que estão registrados. Ou seja, que está no nome da mãe e nome do pai. Só. Os outros imóveis que é contrato de gaveta, que o pai e a mãe comprou através de contrato de gaveta, vocês não fazem inventário. Faz um contrato entre vocês, ou a mãe de vocês, faz um contrato que, no caso o pai, né? Desculpe, o pai que está vivo, né? Graças a Deus. O pai faz um contrato com vocês e cessão de direitos possessórios, não onerosa. Ele doa os direitos possessórios dele em vida para os filhos. Porém, ele tem o usufruto dessa posse, ou seja, o aluguel é dele. Para ficar bem do termo que vocês já fizeram. E aí sim, né? Vocês vão gastar menos no inventário, vão regularizar de fato os imóveis que já estão regulares. E esse imóvel, esses imóveis, esses dois imóveis que vão ficar irregulares, eles continuam irregulares. E vocês vão continuar usando do mesmo jeito, alugando, né? Tentando alugar. Doutor, só um ponto. Aí o que é que a gente poderia fazer? O que é que eu queria? Vê se o senhor aprovaria. Vendo essa situação todinha, eu pensava assim. Chama os cinco filhos, que é os herdeiros, o meio e os futuros herdeiros. Por quê? Porque, na verdade, a gente vai deixar o mais simples possível o inventário e vamos assinar. Mas aí haveria um acordo, já que no falecimento do meu pai já estaria dividido as isso, partes. Isso mesmo. Na verdade, essa sessão. Essa sessão de direito que eu estou falando. Mas, veja bem, ficando de fora, veja bem. Mas o que a gente não quer perder é o direito da minha mãe, desse problema. Está entendendo? Porque hoje a gente já é herdeiro da minha mãe. O que vai ficar de fora. O que vai ficar de fora o que é da minha mãe, por parte da minha mãe, e vai ficar de fora o que é de parte do meu pai, inventaram o mais simples possível, vai sem nada, o vazio. O que a gente puder esvaziar, esvazia. Aí deixa de fora e faz um acordão com o meu pai, os cinco herdeiros e os futuros herdeiros. Aí diz assim, olha, antes de fazer inventário, enganchou o inventário aqui, está enganchado, está entendendo? Não tem como resolver, ninguém chegou num acordo. Entendeu? E a gente quer fazer um acordão. Assina lá. Agora, o que, é que a gente quer fazer? Esse imóvel de fora vai ser aqui. Você já sabe que 50% eles são herdeiros já. E dos 50% dele, caso que é meu pai falecer, que torna 100%, 50% dos filhos, dos 5 e 50% dos 4. Então, é esse tipo de coisa que a gente quer saber se poderia fazer e se isso poderia valer. Entendi. Entendi. Na verdade. Seria um caminho, se todos estiverem de acordo, seria um caminho que todo mundo teria ciente. O meu problema é que é assim. O cara hoje faz um acordo desse. Aí o cara está ciente
não foi colocado inventário a parte que eu sou herdeiro. Aí por quê? Porque para não haver porque a gente não tem como pagar os impostos. Mas está assim, mas amanhã que não. Eu não quero saber, não. Ele não botou no inventário, quero o quê? Eu quero mesmo, eu quero tudo. Eu quero 10%. Eu quero tudo. Eu quero o da mãe dele e quero do meu pai. Aí o que é que eu queria fazer? Eu queria ver com o senhor se havia possibilidade de que a gente deixar de fora, invasear e fazer uma documentação, um acordo entre um acordão entre todos. E já dividindo entre meu pai, olha, aqui tem esse. Para não haver questionamento. Entendi. Aqui está o 100% da mãe que faleceu. Viu? Não está no inventário, mas aqui, para não haver, que a gente não tem como pagar os impostos, mas aqui está o 50% dele, está garantido. E o 50% que é meu, caso eu falecer, meu pai vai fazer essa reunião, diz, olha, está aqui 50% que tome a 100%, sabendo vocês que você só tem direito a 50%, porque 50% é dele. E pronto. E aí o inventário é assinado. Existe essa possibilidade de trazer essa segurança para a gente e para ele, para não haver uma briga no Existe, claro que existe. É claro que na teoria, né, na faculdade de direito, aquele mundo teórico, aquele mundo que não existe, morreu, faleceu, tem que fazer inventário. O correto é fazer inventário para poder evitar a multa, né, dentro de 60 dias, que a multa é pesada, o ITCMD, que é um tributo estadual. Então, a ideia é fazer inventário por causa disso. E também, porque se os imóveis deixados pelo nosso ente querido estão regularizados, a gente consegue regularizar, passar para o nosso nome. A gente deixa de ser herdeiro e passa a ser proprietário. Mas esse é um mundo muito ideal. Na prática, o falecido, muitas vezes, ele deixa um imóvel irregular, né? O nosso ente querido, falecido. Então, a saída que nós temos, muitas vezes, é contratual. Então, um verdadeiro acordo pode ser feito, sim. Chama termo de acordo. E aí todo mundo assina, todo mundo reconhece e firma. Então pode ser feito, sim. Pode ser feito um termo de acordo. Mas isso aí, isso tem segurança jurídica, doutor? Segurança jurídica de garantir, porque hoje eu sou herdeiro da minha mãe. Eu vou renunciar pelo fato de que eu sei que há um custo muito alto. Eu vou renunciar, entendeu? Eu vou renunciar para que seja resolvido. Mas isso vai me dar segurança? Será que eles não vão, amanhã eles vão dizer assim, não... Isso aqui eu vou ter direito também. Sabe, gente, eu sou muito sincero. Vocês ganharam um amigo aqui, não um professor. Vocês ganharam um amigo. E tem que falar sempre a verdade. E eu vejo todo dia. O escritório aqui é muito atuante, o meu escritório. Eu dou aula todo dia, converso muito com os alunos. Gente, com muito carinho. O ser humano é capaz de tudo. Então, o ser humano ele assina um contrato desse e amanhã ele pode voltar atrás. Falar, eu quero pedir anulidade. Pedir anulidade, judicialmente falando... Ele pode pedir, quero ver ganhar. Ganhar é outra história, né? Para ganhar uma anulidade, ele teria que provar, ele, que eu falo qualquer um, hein? Teria que provar uma simulação. E, de fato, é difícil provar essa simulação. Porque tá todo mundo assinando, reconhecendo o firma ciente, né? Olha, para mim e para meus irmãos, se caso, deixar de fora o que puder deixar de fora, e eles tiverem consciência de que 50%, a gente já somos herdeiros, mas deixamos de fora. E os outros 50% que estão na 100%, 50% é nosso e 50% é deles, o senhor está entendendo? Estou entendendo. Se eles tivessem a segurança e a gente assinar esse contrato com eles, aí sem dúvida nenhuma, para mim, é importante, porque vai evitar um conflito e para o meu pai vai haver uma garantia de que ele já está com seus 80 anos, ele vai poder pagar o plano de saúde dele, vai poder viver a vida dele. Está entendendo? Lá no final dos 10, 20 anos depois, sei lá quantos anos ele vai dar a ele, aí se resolve, que já está tudo resolvido, já indo no contato, como o senhor disse. Se há possibilidade, então a gente, o caminho é esse. Não tem outro caminho. O acordo, gente, ele gera um efeito psicológico. Além de um efeito jurídico, um contrato assinado, né? Além do efeito jurídico, ele gera um efeito psicológico. Então a pessoa fala, eu não vou correr atrás porque tem um contrato aqui. Quando a pessoa quer procurar pelo em ovo, ela pode fazer uma anulidade, mas vocês também, por outro lado, têm o direito de se defender. E também não quer dizer que eles vão ganhar. Então, eu faria. Se faz bem para todo mundo um termo de acordo, eu faria. Eu acho que a gente tem que ter paz na vida. Se vocês vão se sentir bem, juridicamente falando, o que dá segurança absoluta? Nada. Vocês podem fazer uma escritura pública bem feita com todos os bens e pode alguém pedir anulidade na escritura pública porque acha que tem algum vício. Eu
que o senhor quer dizer que tudo tem, tudo de todo modo. Isso, é isso mesmo. Se alguém estiver insatisfeito, qualquer pessoa.